movimento é essencial nesta peça, porque ela quer se aproximar de uma forma de pensar a composição mais próxima da natureza, onde os movimentos não são controlados e onde não há conclusão de estados. O público forma o ser da peça, molda o ser da peça à medida que faz o seu percurso, que interage com a matéria e que interage com o corpo artístico, e esse elemento de interatividade foi pensado desde o início como essencial à composição. O espectador poderá ter uma sensação elíptica ao navegar na peça, porque ela própria se apresenta como uma espécie de labirinto, um mapa cerebral, não é? As pessoas, ao andarem, são interpeladas por fenómenos sonoros e visuais que quase pedem para ser nomeados, mas que estão nos limites da abstração. Nesse sentido, o existir da peça depende dos egos e das vontades das pessoas que caminham por lá. Existe uma espécie de contradição, uma barreira linguística, uma força que é oposta ao movimento natural. Esse movimento natural que se tem pensado na formação desta obra. Essa força oposta somos nós mesmos, são as formas de fazer, a matéria, a forma que nos é familiar como compositores no dia a dia.